100% motor está aqui na 22ª Fenatran. E passando por aqui, achei o Beraldo. E o Beraldo, o Beraldo mexe com diversas... Quantas marcas são do grupo Rondon? Ó, vamos contar nos dedos, porque eu não esqueci nenhuma. Suspensis WE, Castertech, Frasle, Yost e Master. É um grupo que está conectado nessa questão do transporte. Você que usa uma carreta, você que usa um automóvel, você que usa avião, a Rondon está lá. Ou no sistema de freio, ou no sistema de engrenagem. E a Rondon tem trabalhado muito. Quantos anos tem a Rondon no mercado? Esse ano estamos completando 70 anos de Rondon no mercado brasileiro. Então estamos de aniversário. Está de aniversário, diretamente de Caxias. Alô, Rio Grande! Alô, comunidade gaúcha! É 70 anos do Rondon Peças. Das autopeças. Como é que está a Rondon, que é sistemista, que fornece já peças prontas para as montadoras, né? Tem diversas montadoras que os seus veículos já saem com produtos Rondon direto da fábrica, são homologados. Quais são as empresas homologadas Rondon? Então, são todas as empresas que nós comentamos, Frasle, Master, Yost, Suspensis WE, todas essas empresas já são homologadas dentro das montadoras. Então, hoje podemos dizer que todos os fabricantes de veículos comerciais do Brasil, de alguma forma, seja com um componente de uma das empresas ou de mais de uma das empresas, atendemos 100% das montadoras no Brasil. Baga o chão, mas não me fica de cima do muro, não. Mas quem que usa lá? Volkswagen usa produtos da Rondon? Volkswagen, MAN, Mercedes, Iveco, Scania, Ford utilizava nossos produtos, DAF, Volvo, então todas aí. Tá vendo aí? Todas utilizam o nosso produto. Tá vendo aí, você que tá aí conectado no 100% motor, a Rondon Peças fornece peças para veículos zero quilômetros montados por todas essas montadoras de veículos aqui do nosso querido Brasil e também da América Latina, porque nós importamos aí e exportamos, né, para toda a América Latina. O Grupo Rondon está trazendo de novidade para a 22ª-feira? Bom, estamos trazendo aí ao todo o grupo mais de 12 inovações, sendo que a principal delas é a unidade auxiliar de tração ECIS, que consiste num sistema de eixo eletricamente tracionado com um sistema de diferencial mecânico que auxilia o caminhão em subidas e ultrapassagens. Ou seja, nós estamos dando uma fonte auxiliar de tração para a carreta. Como isso consiste? Há um sistema de sensoriamento e uma inteligência de software embarcada na carreta, que a partir do momento que a carreta detecta que o caminhão precisa de um auxílio para se movimentar, seja porque uma subida está muito pesada ou precisa desenvolver uma velocidade maior para uma ultrapassagem, o sistema compreende isso, aciona o banco de baterias, que começa a liberar energia para o motor elétrico tracionar a carreta. Ah, então o que nós temos aqui, Gaúcho, é um protótipo. É um protótipo aqui. Alô, 100% motor, ó, temos um protótipo aqui, como se tivesse uma carreta e esse sistema. E enquanto os cavalos, ele ajuda, vamos dizer assim, lá o cavalo mecânico que está puxando, ele vai ter um alívio aqui, porque esse sistema vai estar... Como é que eu poderia dizer? Aliviando o peso. Exatamente. E ele vai dar algum ganho de potência para o cavalo? Então, esse sistema que está aqui, hoje ele está rendendo em torno de 180 cavalos de força. Que maravilha! É o Grupo Rondon Peças, aqui na 22ª Fenatran, trazendo novidades para o mercado automotivo de pesados. Então, você que quer que o seu caminhão, você também que tem o seu carro, que usa produtos da Rondon Peças, você pode ter certeza. Tem uma equipe lá criando, desenvolvendo, buscando tecnologia para que o sonho do brasileiro possa estar cada dia melhor, é isso? É isso aí, de brasileiros para brasileiros. Grupo Rondon e 100% motor, aqui na 22ª Fenatran de São Paulo.